Olá pessoal, de acordo com as pesquisas da mídia corrupta, o ex-presidiário Lula vencerá as eleições no primeiro turno com total facilidade. Ocorre que a mídia comprada nunca se preocupou com a análise correta dos fatos, nem com o estudo dos resultados das eleições passadas. Eles fazem de tudo para esconder o fato histórico de que o PT nunca conseguiu vencer uma eleição presidencial no primeiro turno, nem mesmo naqueles tempos em que o PT governava o Brasil sem oposição e nadava nos bilhões de reais da corrupção que eles podiam usar para comprar a tudo e a todos. Vejam esse demonstrativo ao lado. Em 2002, Lula venceu José Serra e foi eleito no segundo turno. Em 2006, poucas maracutaias do PT eram conhecidas e Lula venceu Geraldo Alckmin e foi eleito no segundo turno. Em 2010, Dilma venceu José Serra no segundo turno. E em 2014, Dilma venceu Aécio Neves no segundo turno. E em 2018, Bolsonaro venceu Haddad. Em nenhuma eleição presidencial até hoje, o PT conseguiu vencer no primeiro turno. Nem na época em que as maracutaias do PT ainda não tinham sido descobertas. Imagine você se agora, em 2022, quando a maior parte da população, que já era adulta quando ocorreram os escândalos do Petrolão, do Mensalão e das centenas de casos de corrupção em que o PT e Lula se envolveram em seus quase 15 anos de governo. Imagina se toda essa gente, a maioria, vai querer entregar o Brasil de novo nas mãos dessas criaturas. Hoje, apenas a população nascida após o ano 2000 não viveu ao vivo os escândalos petistas e certamente devem ter ouvido de seus professores esquerdistas aquele papo furado de que o Petrolão e o Mensalão não aconteceram, que a Lava Jato foi um golpe, que o juiz Moro e diversos outros juízes condenaram um réu inocente como uma criança, que não houve dinheiro furtado e coisas do tipo. Mentiras que não conseguem explicar de onde vieram os quase 10 bilhões de reais em dinheiro e outros bens que foram retomados dos ladrões envolvidos com os petistas. Portanto, meus amigos, cabe a nós, que vivemos estes fatos, mostrar a esses jovens que nasceram após o ano 2000 que eles foram enganados por picaretas. Conte a seus filhos, sobrinhos e netos a verdadeira história dos crimes cometidos por essas criaturas do pântano, que agora querem voltar à cena do crime como se fossem inocentes, confiando na falta de memória do cidadão honesto que gosta de nosso Brasil. Faça a sua parte, que eu estou fazendo a minha. Para finalizar, peço que se inscrevam aqui no canal de Brasília, onde eu publico vídeos semanalmente. Caso você já seja inscrito aqui, me dê a honra de tê-lo também como inscrito no meu canal do YouTube, onde eu publico quase diariamente vídeos como esse. Desde já agradeço a vocês. Um abraço!